E aí, povo, boa noite. Pronto. Tamo no ar. E aí, bom dia, boa tarde, boa noite, jovens. Como vocês estão? Hello, Wilzão, como você tá? Como foi seu dia? Vi que tava no vício. O Rabujão também hoje tava no seu vício. Caramba, Rabujão, eu tava lá no lurkzão da sua live e eu sempre fico na dúvida. Você está jogando Castle Wolfenstein ou está jogando Battlefield antigo ou Call of Duty antigo? Eu não tô conseguindo identificar que jogo é aquele. Porque a maioria das vezes eu jogo mais no mudo, que eu tô fazendo alguma outra coisa aqui, fico só ouvindo. Mas e aí, povo, como vocês estão? Como você tá, Rabujão? Como você tá, Wilzão? Nessa quinta-feira já findando a semana para alguns. Principalmente aí o pessoal de São Paulo, amanhã é feriado. Pra mim, eu não sei. Eu acho que talvez seja. Não sei. Mas, boa noite, pessoal. Temos novidades aí. Deixa eu até mostrar aqui. Vou até trocar rapidinho aqui a telinha. Deveria ter já iniciado na outra tela. Cadê? Só ajeitar aqui. Altura de janela. Ópera, pronto. Esse povo aqui só um avisozinho rápido pro pessoal aí que tem emoji novo no canal, tem emoji novo pra quem é sub não. Pra quem é sub tem os mesmos emojis de sempre. Mas pra quem é seguidor, tem emoji novo. Temos. Deixa eu só ajeitar aqui. Acho que dá. É, não dá pra ver, não, mas tá aqui. Seja muito bem-vindo, Popcorn Dreams. Seja re-bem-vinda mais uma vez novamente. Já tô falando aqui dos emojis novos que você, ao seguir o número, você pode usar aqui no canal. Tem mais dois emojis aí para subs. E tem três emojis para os bits. Então aí, o pessoal, já fica o aviso. Já puxar aqui a webcam, eita, cara, o coração poupou aqui violentamente. Pessoal que é criador de conteúdo, tem a Twitch agora possibilitou a criação de a disponibilização, no caso, de cinco emojis para seguidores para serem usados dentro do canal. É, diferentemente dos emojis de subs que você pode espalhar os meus gatinhos souzeiros aí na Twitch esfera, nos canais mais diversos aí. Os emojis de seguidor só dão para serem usados aqui. Então, se você quer essa coisinha fofa aqui chamada Bob Cebolão, jovem, dá uma poupada aí. Você tem que ser primeiramente seguidor do canal e, segundamente, só dá para usar esse emoji no canal. Os outros fica espalhado aí, principalmente pro pessoal que for sub. E para o pessoal que chegou a determinadas metas lá de bits que são estipuladas pela própria Twitch. Agora sim, Popcorn Dreams, como você tá? Oi, no meio, a roupa, com a conta que pode fazer as lives. É verdade, a roupa vai começar a fazer livezinhas também. Tava dando uns helps para ela. Espero que dê tudo certo. Bem-vinda a essa bagaça chamada fazer lives. Sempre seus altos e baixos, sempre. Nem sempre são só alegrias, mas também tem estresse normal. E também tem o quê? Tem Sunless Skies. Sunless Skies. Então é os sol sem. Os céus sem sols aí. É difícil até falar em português esse negócio. Mas é um joguinho que, se eu não me engano, é um jogo que já estava no meu radar já há muito tempo. Eu esqueci de pesquisar mais sobre ele, se eu não me engano, é de 2018, 2019. E é basicamente um jogo de nave. É um jogo de nave com perspectiva, eu não lembro se é nave, mas aquela questão que você tá bem aéreo e controlando uma micronave num mundo opressor. Will, eu estou bem, um pouco cansado, que hoje eu andei pra caramba de manhã procurando os remédios da minha gatinha. E também carregando feira e levando chuva. Não satisfeito em andar pra caramba, carregar peso, eu ainda levei chuva. Então eu tô semi-morto, mas também vivo.
Tô perdido aqui no Destiny. O Wilson, ele tava fazendo live no Destiny. Saiu da live, foi pro Destiny. Vai dormir pensando no Destiny. O Will tá assim. Vocês acham que é... Tá peso. Mas o importante é ser feliz. Como eu falei, tá quase tudo certo pra live. Só o microfone que tá uma bosta. Cheio de ruído e não sei como resolver. Pop, tem como resolver com algumas paranauês. É... Seguinte, eu não tenho como tirar aqui, senão eu vou ferrar o meu próprio microfone. Mas eu vou ficar mudo por um pouquinho de tempo, ou vai o meu áudio vai ficar mais esquisito um pouco. É, vocês não estão ouvindo, mas isso que ajuda. Vocês estão ouvindo aqui um áudio bem mais bosta, mas isso daqui ajuda a reduzir o ruído. Tipo, aqui, ó, esse microfone aqui, ele sai no P2, eu plugo ele aqui, e ele sai, ó, tá uma beleza, é o famoso remendo. Isso aqui a câmera não mostra, chamado remendo. É, isso aqui ajuda a placa de som, você compra por R$50 em qualquer canto, na Amazon, Mercado Livre, sei lá, até nas lojas de informática aí do bairro, algumas delas têm. Voltando aqui para... Deixa eu ver aqui... Pronto. Agora sim, agora tá... E também, se você mexer no OBS, tem alguns filtros que eles ajudam a questão de compressão de áudio, normalização, e também eles dão uma mascarada na questão de ruídos. O que eles fazem? O que esses filtros fazem? Eles suprimem o compressor, o sensor de som, para só começar a captar, só abrir o sensor de som quando chega em determinado decibéis, em determinada faixa de som. Aí tem que mexer muito, eu testei muito, como aqui meu PC é um pouquinho mais parrudo, eu uso ainda o RTX, em alguns jogos eles não funcionam bem. Então, às vezes eu tenho que escolher, ou eu fico com áudio bom, eu jogo. O pessoal que acompanha a minha saga aí nos Cyberpunks da vida viu que eu sofria um pouco. Aí eu, tipo, não podia deixar navegador aberto, não podia usar o RTX Voice, porque o meu voice ficava totalmente robotizado, o jogo travava um pouco até pra mim. Sim, eu tô tentando improvisar lá no OBS. Vai nos filtros e futuramente comprar um bichinho desse. Ele é muito bom, funciona. Ele não vai funcionar bem com um fone de ouvido, questão de... Se for um fone de ouvido de celular. Aí você precisaria de um outro adaptador, que é aquele que bifurca a saída de áudio e som. De áudio entrada e áudio saída. Pra ter a captação aqui, aí você consegue usar numa plaquinha dessa um fone de que vem nesse celular, que é microfone e fone de ouvido. Aí fica filezão, aí seriam dois adaptadores que você teria que comprar para dar uma melhorada no seu som. Não fica 100%, o ideal é pega um microfone USB, um headset USB, que ele não vai ter ruído. Esses ruídos que a gente escuta é conta de... Quando eu tava começando a vida dos podcasts e tava vendo isso daí, eu tive que pesquisar muito, e é questão de interferência elétrica mesmo, a questão de aterramento, ou aterramento mal feito, ou falta do aterramento. E isso que acontece, dá um retorno e acaba criando um ruídozinho. Às vezes também ruídos ambiente, vocês poderiam ter ouvido agora minha cachorra latindo e que não ouviram. Vocês não escutam também o som do ar-condicionado? Que sim, eu gravo no ar-condicionado aqui porque calor. Basta o dia todinho aqui eu economizando energia. Ligo o ar-condicionado meia horinha, passo uma hora sem o ar-condicionado só para dar aquela estabilizada na conta de energia. Mas quando tem live de manhã, de noite, por favor, eu vou jogar um pouco aqui no microfone, no ar-condicionado, por favor, desculpa aí. Não, mas qualquer coisa, Pop, pode me perguntar lá no Instagram. Mas é isso aí, eu recomendo muito uma plaquinha dessa. Ou compra um microfonezinho, sei lá, se não sei a sua situação financeira, mas
Até os microfones desse USB com R$100, eles quebram galho. Ou um headset que tenha saída USB. Saída USB vai resolver todos os seus problemas. E é isso, povo. Vamos agora para o Sans La Sky. Isso. No plural, toda vez. São La Skies. Esse agora eu sei. O Sovereign Edition. Pode ver aqui, eu não comecei nada. Tô cabaço aqui no jogo. O jogo só tá todo em inglês, então. Não, desculpa, ele não tem tradução. Aqui, ó. Se eu morrer, eu posso continuar como novo capitão, então ele é um esquema meio roguelike. Se eu morrer, eu recarrego e continuo com o novo capitão. Ah, tá. Se eu morrer, eu recarrego. Eu posso recarregar ou continuar com o novo capitão. Eu acho que eu vou dar a versão Merciless. Merciful, no caso. Legacy não. Por favor. Não sou tão bom assim, não. Eu esqueci também, de novo, segunda live seguida. Que eu esqueço de fazer as divulgações lá no Discord e no WhatsApp, povo. Então, desculpa aí. Eu acho que, mais uma vez, foi na correria. Eu comecei meio que na corrida aqui. Mas também fica o convite para que depois da live, quem quiser colar lá no Discord e assistir o segundo filme do Gundam, seja mais que bem-vindo. A gente vai assistir o Soldado alguma coisa, que eu esqueci o nome agora. Se chama Idade, isso daqui. O que é que tem aqui? Eu vou deixar tudo padrão aqui, não sei o que... Tá bom. Isso daqui eu vou deixar padrão. Legal, já começo ganhando uma conquista. Eu gosto de conquista assim. Você iniciou o jogo, você ganhou uma conquista. É esse tipo de conquista que eu vou atrás. E Winchester. Beleza. E uma coisa que eu gosto, que eu achei interessante nesse jogo, é que ele tem uma pegada assim, ó, esteticamente, ele é bem steampunk. Eu acho muito legal, ó. A estética desse jogo, eu já vi alguns gameplay. Eu vou aproveitar esse começo aqui para fazer a divulgação, né? É melhor. Olha só, já começou. Então, segurando um pouquinho, vou fazer aqui a divulgação rapidinho. É o Soldado da Desolação, o nome do segundo filme de Gundam. E no meu Discord, já com certeza a divulgação já foi feita. Mas agora eu vou aperrear o pessoal nos grupos de WhatsApp, pra variar. Eu acho muito legal essa estética desse jogo aqui. A gente controla, acho que esse trem aí, ou essa locomotiva. Deixa eu ver aqui. Eu só não vou chamar pro Discord porque, sei lá, eu chamar Discord pra vir pro meu Discord, eu acho que não é legal. Já que o filme vai ser só lá no Discord. Mas a questão do gameplay, eu vou convidar aqui o pessoal. A gente tá aqui. Segura um pouquinho o jogo. Só que dá não aproveitar o começo pra. O filme é de 10 horas e meia. Ainda tem um chãozinho para pro filme começar. Já perdi os grupos de WhatsApp, agora a gente pode se focar aqui no de joguinho. Eu acelero com A, freio com B e mexo com o direcional esquerdo.
É uma locomotivazinha, eu pensava que era uma nave, mas é muito legal. E ele tem uma inércia, se eu der um full throttle aqui, ele fica um tempo indo. Aí tem uma questão de um dodge aqui, mas ele tem... Ah, legal. Vai ser difícil de controlar isso aqui. Beleza, Pop. Obrigadão. E sim, lembrando o pessoal que todo domingo agora tá rolando um livezinha de... Não é nem uma livezinha, é mais uma exibição de anime na... No servidor do Discord. E o massa é que esse mapa, ele tem uma profundidadezinha, ele dá pra ver que tem uma desolação. Scavenger. Ah, que legal, tem exploração também. É, não, é uma escolha que não tem mudança aqui. É, tem bastante história. Como aqui é mais um overview, ele também tem... Olha só, tem uma pegada de RPG também. Eu tenho uma escolha e a partir das escolhas que eu vou fazer, tem um percentual de sucesso. Que legal! Legal. Falei. Parabéns, parabéns. Cara, eu perdi um tripulante. Legal. Monte de Jerusalém que não até hoje. É. Eu vou escolher os dois aqui. Beleza, beleza. Return to the office. Beleza. Tem um menuzinho aqui na direita. Tem o journal. Caramba, que legal. Eu não esperava que ele... Ah, é bom. Uma das coisas bizarras é que eu seleciono os itens ali naquele menu com o analógico direito. Mas eu seleciono com o gatilho direito também, porque ficaria estranho eu selecionar com o analógico direito e ainda selecionar e escolher com o A. Aí tem aqui o chart. Beleza. Tem mapa, gosto de jogo que tem mapa. E sim, esse cenário, por eu ser muito diminuto, por ter uma coisa meio opressora, tem monstros gigantes. Opa! Send out your... tem um batedor. Arma primária. Eu tenho um inventário aqui. Olha, eu tenho inventário não. Eu tenho uma estamina. Aquela barra amarela é uma estamina. Caramba. Acontecem coisas aqui. É muito legal se, primeiro, tivesse traduzido. E esse jogo realmente é muito bom assim pra você jogar meio que focado, lendo, entendendo o mundo. Vendo as escolhas, porque não sei se vai ter finais alternativos, mas como tem muitas escolhas e tem uma pegada, tem a aleatoriedade do RPG. Legal. Por enquanto eu vou escolher qualquer coisa aqui, porque eu não vou... Research... E aí? Eita, caramba, eu tenho que matar ele! Eu pensava que era amigo.
loot hide their. É. Tipo isso for repair. Eu acho que eu vou pegar isso aqui pra reparar aqui minhas. Meus paranauês aqui. O legal é que isso aqui é uma locomotiva voadora. Tem o botãozinho da buzina, perfeito. E tem tempo ali, março de... 20 de março de 1905. Boa, parabéns. Caramba! Tem uma estação aqui. The Garden of Heaven. Cat, look to the orphan, doctor. Beleza. Create a captain. Tenho a Stitch Yurish, a soldier, um poeta, acadêmico, priest, a Zaylor, ministry auditor, revolucionário. Lógico que eu vou no revolucionário. Com meus punhos, com meus pés e punhos, com minha mente ou com meu coração? Eu vou com minha mente, é melhor. Help from the through. Acho que eu vou the through. Caramba, que legal, realmente tem uma ficha de personagem pro capitão. Não, não é uma ficha de personagem, não. É seleção. Estou selecionando o. Lógico que eu vou randomizar aqui. Muito obrigado, Popcorn, pelo seu host. Secretary, Team of Address, Administrator, Principal. Eu vou randomizar aqui. Tem McCrean. Travou? É, eu entrei aqui no nome e ele travou. E lá. Ah, foi. Ah, olha só. Acontece alguma coisa quando eu chego no nome. Ah, tá. Bom, ele ficou com um nome legal ali, mas é melhor Menses. Randomize All. Caramba, ele realmente ele randomizou até a origem, a filiação, randomizou tudo, né? Sem problema. Ok. Explore the city. Recruiting Encounter Driver. Ah, eu acho que eu vou recrutar esse dirigidor aqui. Voltou. Obrigado pelo host. Ok. Here on crew. Eu vou repará-la. Ok. Tá bom. Ah, tem como explorar lá. Se eu entrar, é tudo por texto.
Lembrando que aqui a exploração é toda por texto, descrição. É um jogo para quem quer ler o mundo. Ele, quando eu entro na nave, é exploração. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver no journal. Ambition, officer. De opportunity, esse aqui eu já fiz. Beleza. É, eu vou pra cá. Aqui é esse de Blue Kingdom. Não ficar muito tempo na live, porque eu arrumar algumas coisas. Belezinha, de boa. É normal, ó. É muito difícil o pessoal ficar interagindo direto. Muitas vezes eu mexo no meu canal. Pra quem cria... Tem uma máxima pra quem cria conteúdo. É muito difícil você consumir muito conteúdo quando você cria conteúdo. Tomara que seja amigo essa luz. Mas sem problema, eu assisto muita live resolvendo minhas coisas também. Como eu falei, aí quando o Rabu já chegou, eu tava assistindo, tava resolvendo meus pepinos. Eu não sei se isso aqui é aliado ou não, mas eu vou passar pela luz. É. Não fez nada. A minha caveirinha ali tá piscando. Eu ainda não entendi porque a caveirinha tá piscando, mas esse fundo tá muito legal, esse fundo verde. Eu tô andando bem a ermo aqui, só pra conhecer o mapa e ver quais são as minhas possibilidades. Eu sei que eu tenho uma missão logo ali atrás. Sky Explorer. Eu acho que isso aí é um diário do capitão. É porque eu, nas primeiras lives, vou deixar o microfone de bosta mesmo. O legal... Assim, é começar. O mais difícil é começar, depois o cara vai acostumando as arestas. O ideal é que uma live seja sempre melhor que a outra. Você viu a gente... Eita, caramba, eu podia ter feito uma coisa aqui, aí não fiz. Ih, rapaz. É isso, os suprimentos estão baixos, é isso. Eu fiz besteira, eu deveria ter comprado mais coisas ali. A minha tripulação tá toda esfomeada. É isso que a caveirinha tava querendo me dizer. Eu vou voltar lá pra New Winchester. Mas o mapa parece ser meio grandinho. Então só ver se ele... olha só o tamanho do mapa. É bem grandinho. Deixa eu ver se eu tenho como marcar alguma coisa no mapa. Não, esse é só um toggle. Não, não tenho como marcar nada não. Não. O importante é o cara fazer o que o cara gosta, o cara fazer live assim, realmente desenhando, o cara conversa, jogando também. É sempre legal que seja divertido pra quem assiste e pra quem joga. Esse efeitozinho de luz é muito legal. A barrinha vermelhada está aumentando.
isso aqui. Eu vou pra cá. Victory Hall. Bora lá. Take a look around. Deliver your forces to victory. Surrender your contraband. Não. Falei, é fazer caquinha. The Music of Democracy. É, não tem nada aqui não. Jogar um joguinho muito calminho, muito de boinha. Por enquanto. Load only. Não tem nada aqui mesmo, não. Bicho, isso aqui é tudo... Tudo serviço que eu posso fazer. Repair locomotive, investigue... Harian crew, aqui é pra recrutar. Eu quero comprar... Explore the city. Beleza. Eu não entendi, sinceramente, pelo menos a caveira parou de brilhar, mas eu não entendi porque... E também é um jogo que você tem que prestar atenção bastante, porque ele não indica, vai para aquela direção porque você vai encontrar isso, aquilo, outro. Eu sempre tenho a pretensão de entrar em contato para não... Não sei se é um contrabandista, se é um... O rapaz travou. Gabriel. Eles estão meio bugados. Nossa, tá vendo? Eu não sei se é jogador, não sei se tem uma. Não sei se tem online também. Se for. Gabriel. Archive, então. Tá vendo que nem toda a locomotiva ela me atende. Isso é que eu tô um pouco confuso. Aquela dali ela meteu um míssil na minha cara. Só que essa daí não. Eu tenho medo que assim, pra você pegar suprimentos, eu preciso necessariamente matar essa galera.
Esse sonzinho da locomotiva é muito relaxante. Foram pouquíssimas as vezes que eu andei de trem, né? Na minha vida. Pouquíssimas. Your lineage, blá blá blá. Opportunity. This is the promise of day at new, blá blá blá. Mas eu tenho que primeiro, eu acho que tem alguma coisa pra troca. Eu só tô com. Minha carga tá bem baixa, eu não tô encontrando coisas pra. Belezinha, pô. Quando eu falar pro Discord, aí eu vejo. Acho que eu tô até com o Discord aqui aberto pra não pesar tanto. Ele é bem calmo, ele é bem... de exploração. Ele é pra quem realmente gosta de exploração. Vai ter que ler bastante, vai ter que interpretar bastante e ter que entender o seu... a trilha. Não é um jogo pronto pra live, eu já vou dizendo. É um jogo pra o cara jogar no seu ritmo, na sua exploração, ver as pretensões, conhecer o mundo. Opa, encontrei alguma coisa. Eu sou um sucateiro, tá ligado? Eita, chegou, ó, inimigo. Agora sim, ó, o pau quebrando aqui, ó. Eita, ó, que massa, tem um peixe ali, ó. Eu vou pescar. Cara, que massa! Primeiro ser vivo esquisito que a gente vê. O estranho é que eu fico na dúvida se isso tá acontecendo no ar ou se está acontecendo no mar. Como não tem nada de onda assim, líquido, eu acho que tá acontecendo no ar. Cheguei num lugar novo. Carinha. Garilon. Chegaram, travel around Garilon. Going pink to the blah blah blah, write a report. Aqui. Tá bom. Visit the isolated officer and the. Vou aqui, com certeza. Não, acho que eu tenho que ter uns requisitos aqui pra entrar. Shop. Ah, tá. Eu tenho uma agora, tem ali história e tem o shop. Ah, legal. Bazar. Legal. Não, quero explorar. É legal, tem Grimory Supply. Aqui tem os suprimentos. Meu suprimento é só a bagaça, pô. Ih, rapaz, não tenho dinheiro pra isso tudo, não. Não sei. Então não. Supply. Caramba, eu não tenho dinheiro. Como é que eu upo? Eu já vi que eu posso upar ali. Ali, facets. Beleza. Take a facet. Caramba, realmente é muito, muito assim,
Tem muitas mecânicasinhas. Tô vendo agora a questão ali em cima. Tem muitos recursos. Masterpieces. Candle. Scared. Spell in Prison. Interlude the Red Dragon. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou pegar esse Masterpiece. Vou pegar essa primeira coisa aqui. A Marvel of Engineering. Getting new astronomy. Ah. Caramba! Legal. Mas eu não sei como é que eu vou pegar a questão de dinheiro. Não vi aqui dinheiro. É, voltando ao assunto das lives, o mic tá ruim, mas no início. Pior volume tava baixinho e tava dando um eco danado. É. Eco. Esquisito. Eco aí tem que ver mesmo. Pode ser uma situação bem peculiar sua. Cara, eu preciso de suprimento. Eu tô só com suprimento, tá ligado? You are watching a full. Ah tá, eu abasteço ali. Meu, pra falar a verdade, meu galão tá zerado. Eu não tenho dinheiro. Eu não sei, eu tenho que ver alguma coisa pra eu vender. Ah, já arrumou eco. O que era? Eu preciso achar alguma coisa pra eu vender, tá ligado? Deixa eu ver. Travel around. Try to explore. Tem muitos pré-requisitos pra acessar algumas coisas. É um jogo que eu acho que precisa ser jogado algumas vezes. Por exemplo. Opa, olha só como chega! Uma hiperride com 10 jovens, sejam bem-vindos à casa de VCS. Em dobro, é sempre melhor. Sejam bem-vindos a todo mundo que estava assistindo lá o CODES. O CODES TV. Hoje foi dia de quê? Hoje foi dia de live de joguinho, hoje foi dia de podcast, hoje foi dia de codação. Estamos jogando aqui o Sons of Skies. Que é um joguinho onde jogamos com uma locomotiva, acho que num mundo pós-apocalipse fantástico, esquisito, com elementos de RPG. E aí, como vocês estão? Como tá Ramon? Como você tá também Lamu? Como você tá também Aquiles? Hoje foi palestra? Quem foi o palestrante? Welcome. Palestra foi... Quem primeiro? Quem foi o palestrante e sobre o quê? O legal é agora que eu voltei a fazer lives e eu tô fazendo live exatamente no dia de vocês, assim. Aí fica difícil de acompanhar. Eu de vez em quando chego, assim, mas tenho que ficar lá quietinho resolvendo essas coisas. Carlos Barro, ah, sim, eu vi o no Instagram. Qual foi a temática? Dá não. Não retornar é melhor. E... Sobre engenharia de dados na cloud. Legal, eu tô fazendo uma pós sobre engenharia de software. É muito voltado para cloud. Mas engenharia de dados na cloud eu tô ligado que é uma área que está se expandindo muito, principalmente essas data-driven, as empresas se focando muito em dados. É um negócio. Depois eu vou dar uma olhada no YouTube lá de vocês e... assistir a palestra, que massa. Parabéns, o assunto é muito maroto. Também estou fazendo uma animação para colocar na lista do Foco. Que massa que você está fazendo. Ele aceita GIF. Você desenrola GIF, ele aceita por padrão GIF. Mas sejam todos bem-vindos. A gente está jogando esse joguinho. Ele é calmo, ele tem alguns combates, mas o foco não é o combate. É mais a exploração e a jornada. Cara,
Cara, eu acho que eu vou morrer miseravelmente nessa run aqui. Eu não consigo comprar suprimentos, eu não tô conseguindo comprar combustível. E também estou fazendo umas animações. Ah, tá. Eu pensei que tinha sido outra pessoa. Falou. Eu acho que eu vou voltar pra lá, mas eu vou acabar morrendo porque meu combustível tá zoado. Meu combustível tá muito zoado. Caramba, Ramon, eu tava pensando em você hoje. É muito estranho falar isso, mas eu tava pensando em você. Eita, caramba, tá o pau comendo ali. Eu tava pensando em você hoje justamente pelos motivos certos. Tava pensando em falar contigo sobre o novo papai da o novo papai da garotada. E aí, já falasse com o Diego sobre a paternidade dele? Pois é, eu ia conversar contigo sobre. Ah, não, respeito. Foi, eu falei, eu encontrei com ele lá na prefeitura semana passada. Ele ainda não sabia da notícia. Aí ele falou, eu conversei com ele ontem. Melhor. Meus parabéns, pois é. Cara, eu vou morrer. 2 contra 1 e eu vou morrer. O combate é difícil. E ainda mais se eu errar. Não, aí eu só acertar o coleguinha, pior ainda. Eita! Ele também não era meu aliado, ou ele se tornou um inimigo depois que eu ataquei ele. Desculpa, morri. Morri. Game over. Acho que eu vou pegar a partir do autosave. Se não for num autosave muito bacana, eu vou... Ah, foi sair daqui. Beleza. Mas eu acho que esse autosave aqui eu tô numa run muito zoada. Eu vou depois começar um capitão novo. Pois é, Ramon. A galera tá começando a ser pai. Eu fiquei tão cismado com esse negócio de paternidade que... Jimmy entrou em contato comigo. Ele disse: Johnny, eu tenho uma novidade. Aí minha esposa já disse: eita caramba, ele e Samir estão grávidos. Eu disse: acho que não. Mas tu sabe como o Jimmy é, que gosta do suspense. Não, era só dizer que ele ia se vacinar. Ele gosta de fazer aquela cerimônia pra dizer qualquer coisa. O meu? Eu acho que você faz antes. Vou tentar aqui de novo o combate. Eu tô acertando o errado. Vai demorar pra por aqui também. Aqui no momento não é prioridade não. Ah! Siga não. Tem uma inércia muito marota nesse bicho. Primeiro eu vou dar conta. Boa! Aí eu vou catar isso aqui. Vai, vai, vai! Pega, caramba! Boa! The hold. Ah, safado! Ele tá querendo meu corpo também. Vai morrer.
Você quis me atacar, agora não adianta botar a luzinha vermelha não, meu amigo. Venha. A gente é assim. Valeu, Ramonzinho. Bom descanso aí pra você. Já tá meio tarde. Vou nessa. Obrigadão aí. Valeu pela raid. E eu também fiquei interessado com o tema da palestra. Vou querer ver depois. Não? Valeu, bom descanso e falou. E valeu, até a próxima. Cheirunda. Pegou não. Ah, droga. Boa! Boa, meu amigo. Lutear, scrap, blá blá blá. Decoteio, blá blá blá. Pega esse daqui. Bora abrir. Não sei o que. Eu não lembro o que é um room. Mas eu vou voltar, tenho que entregar algumas coisas. Mas eu não sei se eu tô com combustível pra isso, porque eu manobrei muito. É, a tripulação tá meio zoada. Welcome. É, uma decisão complicada. E aí, Dedrimu, seja bem-vinda. Quanto tempo, minha jovem? Como você tá? Como anda vosso filhote? Eu falando sobre gravidez aqui com um amigo. Também não. O que houve? O que houve pelo sumiço? Espero que você esteja bem. Sucesso! Eu falei num de 90, mas tive sucesso num de 60. Como você está? Quantas boas? Porque as ruins eu fiquei já com alguns. Eu vou aqui por baixo. Não sei se é uma área nova, mas pelo menos fica uma exploração aqui. O combate é muito legal, tem um tom de dificuldade por conta da inércia da... Caramba, a galera tá passando fome, bicho. Eu não comprei suprimentos. Esqueci de comprar suprimentos lá em cima. Eu vou perder a tripulação. Perder geral. A grande perda dos gatinhos, a falta de tempo foram os motivos de alerta de sumida. É peso. Eu fiquei sabendo que a sua gatinha acabou falecendo aqui, fez cirurgia. Fiquei sabendo, é peso, eu também. Não, desculpa, ele tava de boa. Eu também perdi gatinhos nesse meio tempo. Ah, eu fui no caminho. Droga. Vou morrer! Esquece! Cara, o massa é que a gente tá tendo uma crise externa e interna. Ataque causado pelo capitão que fez merda. E a tripulação passando fome porque o capitão fez merda, não comprou comida. E eu falei que eu ia fazer um capitão baseado na inteligência. Eu tô vendo. Caramba, eu tô causando terror aqui.
E seu lugar de gente estão com 5 meses, passa muito rápido, eu imagino. Caramba, mas é tenso. Perda de gatinho, ainda mais com gravidez, espero que não tenha prejudicado. E a sua falta foi sentida, mas eu entendo que foi necessário. É sempre melhor focar naquilo do que é necessário. Até eu também andei meio sumido aqui com os horários irregulares, não tava fazendo live com tanta frequência. Estava e ainda estou com gatinhos doentes, fazendo tratamento. Tanto que eu comentei hoje a minha saga em busca de 2 remédios para Alaska, que eu tive que andar muito. Vai consertar! Bicho. Não tem mais ninguém na tripulação, tá ligado? Ninguém. Ó. Caramba. Morreu, geral. O legal é que eu tive uma conquista pela morte. Mas... foco na... Eu vou fazer um Capitão Novo. Esse daqui tá muito zoado. Eu vou randomizar tudo. Assim, eu ainda não peguei as mecânicas da escolha do personagem, mas... fazer isso aqui. Cara, esse jogo tá um show de conquista. Eu respirei, ganhei uma conquista. Iniciei o jogo, ganhei uma conquista. Dei alt tab aqui, ganhei uma conquista. Cadê esse Scandal? Se meu tempo, perdemos 2 gatinhas. É que a Vênus falou... e apoio, mas lá já... Eu também perdi alguns. Uma gatinha que já era mais antiguinha, até mostrei aqui que foi a... Quem me acompanha lá no Instagram viu a Calliope, ela infelizmente não resistiu. Deixa eu explorar aqui, deixa eu ver o que eu tenho pra comprar, que eu posso comprar. Bazar. É muito ruim. Às vezes é bom dar uma recluída assim, resolver seus problemas e depois voltar meio que pra vida. Ah, pô, vou comprar suplemento. Suplemento. É, suplemento. Tô precisando. Eu tô com o suficiente, que eu acho que não dá pra comprar mais que 3. E toda vez eu saio, é o que é muito esquisito. Abra Engineering. Ó, dá pra comprar coisas novas. Mas em teoria eu não tenho dinheiro nenhum. É, não dá pra eu fazer muita coisa aqui não. Ah, reset. Deixa eu ver o que eu preciso fazer. Não. Isso é ruim, isso é uma coisa ruim, que eu tenho que toda vez sair lá pra fora pra poder entrar de novo. Mas é sempre bom também ter um apoio, nesses momentos que a gente tá com... mais fragilizado, tá passando por um problema, é bom ter apoio. Com todos os poréns, a presença da minha esposa foi muito bom, assim, questão de apoio. Principalmente, eu não tava muito legal durante esse tempo. Tô com 10 tripulação. Vamos iniciar essa jornada aqui meio esquisita. Ah, que legal, o mapa fica aberto. Eu tenho coisa aqui... legal. Dessa vez eu fui muito pra cá.
Agora eu vou pra direita. Ver o que dá. Eu também não sei o que é aquele baúzinho que tem ali embaixo. Tripulação, entendi. Combustível. Eu também não vi a quantidade de suprimentos, mas a quantidade de dinheiro que eu tinha não era suficiente para comprar nada. Então, baixo. Para compensar, apareceu dois gatilhos aqui. Assim, compensar é uma palavra muito foda, porque não existe compensação para a morte. Eu não vejo isso. É esquisito. A morte é uma coisa meio bem peculiar da vida. Aqui a Emma, que achamos por baixo do nosso carro, muito bagunceirinha. A gatinha estava começando a se adaptar e ela mais começou a ficar dentro de casa. Aqui em casa a gente perdeu dois gatinhos que apareceram na nossa vida, bem novinhos, além da Calilpo. Eles ficaram pouquíssimo tempo com a gente e foram perdas muito pesadas. Eu não vou voltar com essa galera aí, não. Eu tô vendo que enquanto tiver amarelo, eles estão de boa. Mas quando eles ficam vermelhos, aí sim é tenso pra caramba. Aqui em casa, no momento, eu tô com 21 gatinhos. Cheguei a estar com 24, mas infelizmente com a perda do... Não, 24 não, 23, porque foram em tempos diferentes. Tanto o Paçoquinha, que eu apresentei a vocês, quanto o Black Ney. Eles ficaram pouquíssimo tempo aqui. Pouquíssimo tempo e... Mesmo levando em veterinário, mesmo cuidando, não foi o suficiente. É peso, é complicado. Foi um verdadeiro teste emocional pra aqui pra casa. Eu ainda não entendi o que é esse foguinho aí de cima. O combustível eu entendi. O foguinho eu não entendi. Mas o cenário de fundo é muito bonitinho. Tenho que dizer. Opa, The Green Village. The Village Green. Legal. Aqui não tem negociação. Isso é embarque. Agora eu posso escrever um report. Eu podia ter pego algumas missões, eu não lembro se eu peguei alguma missão. Esse é um porém, que eu não lembro. Então eu não posso fazer nada aqui. Vou aportar aqui. Não tem nada não. Lá. The Ruins. Bem. Foi. Muito obrigado, Gladson XD, Gladson pelo seus bits. Muito obrigado. Ajuda pra caramba, porque as dívidas estão por aqui. Todo mês eu tô tendo que levar gatinhos pra veterinário, tô levando bastante. Muito obrigado pelos seus bits. E pessoal, tem, falando em gatinhos, tem aí novos emojis, não existe. Novos emojis do canal. E são temáticos gatinhos e Dark Souls, que foram os... Todos os que seguem agora podem apreciar um emoji. Muito obrigado, Gladson, pelo seu follow. Muito obrigado, o Rosters, pelo seu follow. Muito obrigado, Pinho.
569 pelos seus follows. Contemplem, apreciem os emojis que vocês agora têm. E também tem outros emojis, outros tiers de emojis. Tem emoji para subs, tem emoji para bits também agora. Então, fiquem muito felizes, muito obrigado. Vai ajudar muito aqui nas contas. De verdade. É, eu acho que já tá bom. Aqui é que não tem muita coisa pra fazer, não. E também, pessoal, muito obrigado. Fiquem à vontade. Exclamação social aqui pra... pra saber onde os tentáculos cutulescos do Numen estão. Então, eu tenho um canal no YouTube que agora tá tendo vídeos segunda, quarta e sexta. É, pelo menos é quase uma reprise aqui das lives. Então, quem perdeu live aqui e perdeu, não tem como ver aqui na Twitch, tem lá no YouTube. É também muito mais acessível se você tem uma Smart TV, um celular e afins. É, tem um canal agora no Discord, eu tô mais ativo lá, tá rolando sessões de anime. Depois que terminarmos esse gameplay aqui do Sunless Skies, eu nunca vou conseguir falar esse nome sem travar. Vai rolar uma sessão do segundo filme de Gundam, estamos assistindo a trilogia. Começamos na semana passada, então toda quinta-feira, 10h30, 10h30, dependendo do gameplay aqui, do fluido gameplay, a gente vai lá para o Discord. E também, lembrando que estamos com lives terça e quinta às 8 horas da noite, sábados e domingos às 9 horas da manhã, e também no domingo à tarde, lá por volta das 2 horas, está rolando um Cine Numen Clube do Anime, vamos falar assim. Está rolando uns animizões marotos lá. Animes da temporada recente, animes das temporadas antigas. Tem anime pra todos os gostos. Tem animes que faz chorar, tem animes que faz ficar puto, tem animes que... de aventura. Legal que eu posso ir para os lugares, mas é tudo na base do menu. São lugares que eu vou nesses portos e tem algumas coisas pra resolver. Blá blá blá, aqui eu posso fazer. Bastante coisa. Boa. É, já foi. Eu não tenho mais coisa pra fazer aqui. Unwelcome. É, eu não sou mais bem-vindo. Bazar. Assim, eu quero só saber como é que eu vou conseguir ganhar dinheiro. Assim, o engraçado é que... é uma coisa difícil, assim. O que eu vou fazer pra ganhar dinheiro? Explorar mais. Por enquanto, a tripulação ainda tá de boa. O legal é que o mapeamento do terreno, ele fica aberto para as próximas runs. Opa! Ih, rapaz! Vai começar o quebra-pau. Ah, não posso porque eu preciso de uma coisa pra explorar. Vai. Dá um cavalo de pá tirando, mano. E errando miseravelmente. Tentei. Droga!
Boa. Cara, eu acho que o cara desistiu de me atacar. Boa. Hide the surf, explore the captain cabin. É, bora explorar. Ah, caramba, 100% de chance de ter sucesso. Perfeito, é melhor assim, ter falha. Ok. Mas esses lutos eu vejo que não tem muitas coisas assim que eu possa usar. Assim. Deixa eu ver aqui o Journal. Ambition. Captain. Não. Bora lá. Hide the cash, read the ledge. Eu vou ler, mas não lendo. Take supplies, finalmente. Take food, take supplies. Eu acho que tem que pegar suprimentos. Com certeza. Nossa, veio só um. Escrevi a carta. Resupply the cache. É, bora. Pronto. É, pelo menos aconteceu alguma coisa. Ok. É, eu tô vendo que eu tô um pouquinho mais tranquilo aqui quando eu vim pra o leste. Brocha não tinha encontrado nada. Ah, menina, eu preciso de uma broca. Caramba, aqui desse lado tem bastante coisa pra eu fazer. Do outro não tinha nada. Tem uma cidade lá perdida, mais nada. Station platform, trânsito, wonder, blá blá blá, não tem nada. Opa, tem monstro? Something grab. Sou muito curioso pra ver os monstros daqui. Caramba, que foi gigante, bicho. Desculpa, eu atirei em você. Foi mal. Que massa, é um negócio montado em cima de uma flor. Cara, é assim, eu sou muito pequeno e o lugar é muito preciso. Opa. Que massa, a cidade toda em cima da... de pétalas. Que massa. Não, eu tinha caído. Mas aí, como tá o maridão também? Vazar. Mas dinheiro que é bom eu não tenho. Eu queria ir pro banco, pra falar a verdade, mas aqui eu tô vendo que eu não tenho banco. Shopping. Ah não, dá pra ir pra lá. Oberland, The Portrait Point.
trabalho, prestando dinheiro. O Chris também, ele sofreu muito com a morte do Apollo, que tava bem velhinho e foi o primeiro gatinho nosso. Nossa, eu sei, eu lembro como eu senti quando o Rajá faleceu. O Rajá foi o... Esse gatinho aqui, ele tem até... Ele já aparece aqui várias vezes no cenário. Eu sempre quando tenho essa oportunidade, eu mostro pra ele que é um gatinho que foi extremamente importante pra mim, para o meu gosto por gatos de hoje em dia. Até contei já a história que eu não gostava de gatos e que esse gatinho aqui me mostrou que um conto eu tava errado, para falar a verdade. É, esse daqui não, esse daqui foi o meu primeiríssimo mesmo. Quando ele faleceu, ele tava muito doente, já tava desfalecendo, eu tinha saído com minha esposa. Lembro até o dia, a gente foi assistir Deadpool 2 no cinema. E quando a gente voltou, ele já estava sem vida. Foi assim, uma sensação, eu fiquei sem chão, foi uma sensação, um sentimento muito de vazio. Eu senti quando eu vi ele falecendo, eu sofro para cada gato de uma forma diferente, só que para ele foi uma forma muito única, porque envolveu toda a trajetória que eu tive com ele, os filhotes dele, o carinho que ele teve, não só pra mim, mas pra todos os outros. Ele era um amor de gato, ele era acolhedor, ele, quando trazia gatos, rapidamente ele adotava também. Lógico que tem um atrito inicial, mas depois ele abraçava a minha causa. Foi um gato muito especial pra mim, eu digo que foi um dos melhores mentores pra minha vida. Os joguinhos também sentiram muito, eu era muito apegado a eles, sempre são. Eu tenho três doguinhas e elas são numa escala. Da que a tolera gatos, da que... Não, a que é, assim, arisca com gatos, a que tolera gatos e a que é apaixonada por gatos. Donate a Sky Story. Bora. Oh, finalmente ganhei dinheirinhos. Pronto, agora... Olha só que round diferente, bicho. Só que eu perdi a minha Vision of Heavens. Ah, agora eu tô com facts para... Nossa, que diferença de run. Charity, Sparing the Prison, Unlost Love, August Avenue, Interlude in Red and Gold, You Lost Your Mind, blá blá blá, Mirror. Eu também tenho que entender o que cada um desses atributos faz, o Hearts, o Mirrors, o Moments of Inspiration. Ou Iron, sei lá, eu tenho que entender o que cada uma dessas coisas falam. Mas eu vou pegar isso aqui, Moment of Inspiration. Até pra ter um melhor rendimento no jogo. E não só eu, minha esposa também se sentiu muito, porque ainda mais que foi num dia que a gente tava com esperança, a gente... Tinha levado ele para o veterinário, ele já estava sendo medicado com todos os remédios, estava apresentando alguma coisa, mas quando a gente voltou de um dia que foi... Eu não lembro nem se foi no dia que eu bati meu carro, eu não lembro. Nesse dia, por incrível que pareça, minhas memórias elas ficam mescladas com um monte de coisa. Eu não lembro se foi o dia que eu bati o meu carro no shopping...
no dia que eu comprei uma geladeira. Foi uma geladeira? Fogão aqui de casa. Foi um dia muito esquisito. Minha esposa tá aí, ela pode. Pode. Deixa eu até puxar aqui o tempo pra falar isso. Amor, é, só me corrige. Foi no dia que a gente teve problema com o fogão. A gente saiu pra comprar o fogão. A gente foi assistir o Deadpool. Eu bati o carro na pilastra. E quando a gente voltou, o Rajá tava falecido. Eu acho que foi esse. Isso tudo um único sábado. Cara, assim. Eu já tava destruído por conta que é um gasto a mais. Eu tive que comprar um fogão novo. Tive que correr pra comprar um fogão. É. Tive também já o estresse de estar ter batido no carro na pilastra lá no shopping. Quando eu chego, ainda tem essa carga emocional. Cara, assim, quando eu cheguei e vi que ele tava sem vida lá, ele tava numa caixinha. Os gatos aqui de casa adoram caixa de papelão. Aqui a sala é cheia de caixa de papelão. Tenho certeza, lá no gatinho também é cheio de caixa de papelão, a gente olha na câmera de vigilância, sempre tem um ou dois na caixa. E quando eu vi que ele estava na caixinha, significava que ele foi repousar e não acordou mais. E quando eu toquei nele, e ele sempre estava quentinho, mas quando eu senti que ele estava frio... E o toque da morte é muito diferente. Você sente o frio, a pele não é mais a mesma, o pelo não é mais o mesmo, a textura não é mais a mesma. Eles são um pouquinho, ficam, o músculo fica enrijecido. Quem tocou em um ser vivo que não está mais vivo, sabe a sensação que é. Seja qualquer espécie, gato, cachorro, humano, sabe que é. Depois de um tempo, fica enrijecido. E nos gatos, é quase questão de horas, 2-3 horas, o corpo já tá muito enrijecido. Então ele faleceu 2-3 horas antes de eu chegar em casa. Sim, eu me culpei. Não tava com ele nas últimas horas, mas imaginando pelo cenário, que ele tava numa caixinha, tava deitadinho. Ele partiu, acho que em paz. Não sei se foi crise respiratória, se foi alguma falência dos órgãos, mas foi uma sensação bem, bem esquisita nesse dia todo, que já estava hiper sobrecarregado. Cada gatinho tem um espaço no nosso coração. Eu acho que não só no nosso coração, mas na nossa existência como um todo. Pelo menos para mim. E quando a gente perde um deles, é uma parte da gente que morre, sim, com certeza. Com certeza. Eu sinto... que eu sou mutilado. É, eu até fiz um pequeno manifesto lá no Instagram, acho que ainda deve estar lá. Quando a Calliope morreu, eu fiz um pequeno manifesto sobre perspectiva de morte, sobre como criar animais é uma faca de dois gumes. Porque de um lado tem a questão do bem querer, eles são extremamente atenciosos, são fontes de alegrias inesgotáveis. É muita felicidade ter um gatinho, só que quando eles ficam doentes, quando eles ficam mal, quando rola a perda definitiva, aí sim, é um desmoronamento. Pra quem cria sem apego, sem afeto, pega outro e substitui. Eu crio com afeto, com cuidado, com zelo, não é um mero companheiro de... um mero companheiro porque disseram que ter animal de estimação era bom. Não. Eu tenho porque eles são companheiros de vida, porque eu imagino que eu posso contribuir para a existência deles do mesmo jeito que eles contribuem muito com a minha existência. É peso. Então, fica um aviso aí para todos que cuidam de animais e tem um afeto de gato, cachorro, qualquer que seja, passarinho, por favor, liberte seu passarinho. Mas é complicado. Eu vou pegar mais outro aqui. Eu tô com uma fonte inesgotável de dinheiro. Finalmente eu quero dinheiro. Olha só, caramba, eu posso doar o que eu recebo, assim, das upadas.
Bora, eu vou. Por enquanto eu vou seguir esse fluxo bem. Agora sim, deixa eu ver aqui. Eu tô precisando de. Welcome. Aqui eu não posso comprar. Eu vou comprar um esse aqui. Welcome, Daragão! Como você tá, meu jovem? Bom dia, bela noite pra você. Que droga, esse lugar ele não tem. Questão de. É só aqui nos. Crumble Blumbles que tem. Bom dia, boa tarde, boa noite. Já falando no menzão. Bom dia, boa tarde, boa noite, Daragão. Como você tá? Contas boas, já está de férias, já tá lindo, maravilhoso e super cheiroso. Afinal, você tem um fetiche esquisito de tomar banho nas minhas lives. Eita, pega o emoji exatamente, Daragão. Agora tem um emoji para os follows. É um emoji baseado na Bob Lee. Essa daí. Todos os follows agora têm esse emoji que só dão para serem usados no canal. Esse emoji aí ele é exclusivo no canal. Entrei de férias do inglês hoje, então já tá bilíngue, trilingue, poliglota. Já tá conseguindo falar The Books on the Table, The Bodies on the Floor. Agora todos os follows têm, só os avisos, todos os follows têm emojis. E aí eu também vou ficar renovando esses emojis de follow a cada 100 novos inscritos, até a marca dos 1000. Quando a gente chegar na belezoca da marca dos 1000, aí fecha os 5 emojis que os follows têm direito. Então, quando a gente chegar nos 700, eu acho que a gente tá com 600 isso, 700 vai vir mais um emoji, 800 mais outro, 900 e assim 1000, a gente fecha a cota dos emojis de follow. Tem 2 emojis para subs no primeiro tier. Eu tirei os emojis do tier 2 e tier 3 porque são tiers muito caros e ninguém vai pagar muito mais por um mero emoji. Não tem grandes benefícios no tier 2 e no tier 3, a não ser ajudar um criador de conteúdo. Mas... E agora também tem os emojis dos bits. Tem 3 emojis para cada bit, se eu não me engano é 5... 10 e 15, se eu não me engano. Eu acho que, se eu não me engano, é 1000, 5000 e 10000. É 1000, 5000 e 10000. Os emojizinhos dos bits. Minha esfera é meio bugada. As esferas estão no meio. Pra pegar esse. O que precisa pra pegar esse emoji? O emoji de follow é ser follow. O emoji de sub é ser sub. O emoji de bits aí assim é diferente. Tem um emoji de 1000 bits, tem um emoji de 5000 bits e tem um emoji de 10000 bits, mas é acumulativo. Então, se você hoje deu 1, amanhã você deu 10, depois você deu 100, aí você tem 111. Aí ficam faltando apenas 899, né? Não, 889. Não, tipo, como libera eles na sua live? Tipo, o que eu preciso ter isso na minha? Eu preciso... Ah, tá! Pra você liberar emoji, você tem que ser afiliado. Você tem que seguir lá aquelas regrinhas que tem, 50 seguidores, média de 3 viewers por live, e tem uma outra que eu não lembro agora. Que tem, acho que é 12 lives num mês, em 30 dias. Aí sim você libera pra monetizar o seu canal, receber sub e dar emojis. Não, man! Não, tipo, como que libera eles na sua live? Tá liberado! Tá vendo? Emoji de seguidor. Não, emoji de seguidor precisa ser seguidor. Só isso. Mas isso daqui é umas métricas que eu vou fazer. Então, a cada 100, a cada 700, 800, 900 e 1000, eu vou adicionar um emoji de seguidor. Existe uma
um espaço de 5. Desculpa! Mas eu entendi, é a questão da liberação. É a questão de metas que eu coloquei. A liberação vocês não precisam fazer nada. Quem é seguidor, precisa apenas continuar sendo seguidor, acompanhar a live quando puder. Aquela mesma regra de sempre, sempre na broderagem. Que você precisa liberar as opções de criar esses emojis de seguidor. Ah, isso daí eu não sei não. Foi uma versão beta que apareceu aqui na dashboard, que eu não sei. É, isso daí simplesmente apareceu até essa semana. Eu upei esses emojis hoje, pra você ter ideia. Mas regra pra ter emoji de seguidor eu não sei. É até bom vocês que têm canal aí, darem uma olhada, mas na sua live... Não na sua live, mas em qualquer live. É... Não. É, emoji de seguidor, ele fica exclusivo ao canal que aquele emoji pertence. Aí ele não libera para ser usado em outros emojis, em outros canais, como um emoji de seguidor. Deu delay. Tu respondeu. Certo, eu acho. Obrigado. Essa é a nossa relação, Daragão. É só tapas e beijos. É, Aquiles, o nosso primeiro gato, quando ele faleceu, tava meio mal no dia também. Ele tava bem velhinho. Rajá, a gente chamava ele de velhinho, mas ele tinha o quê? Uns 7 anos. Ele morreu em 2018. Ele tava com 7 anos. Novo. Mas eu acho que eu fiquei claro, né, Dragão? Liberação de emoji de seguidor, eu não sei realmente como foi. Eu simplesmente apareceu lá beta. Então, eu gosto de ser um beta teste. Eu gosto de bugar o meu sistema. Aí ele tava bem belinho já no anterior, ele tava bem alegre e no dia seguinte ele tava mal. Não tava andando direito, só queria ficar quieto. Levamos no veterinário, fizemos muitos e muitos exames, ele não tinha nada. Só uma alteração no exame de sangue quando foi de madrugada, ele não tava respondendo a gente. Ele chamava. Eu chamava e não respondia. Ele acabou morrendo em casa, eu fiquei muito mal. É muito tenso quando isso acontece. Ah, eu vou morrer, tá ligado? Eu esqueci de pausar o jogo. Eu esqueci de pausar o jogo enquanto eu tava falando aqui. Eu vou morrer numa run quase perfeita. Mas é peso. Eu lembro de um caso muito parecido com o irmão de Rajá. Porque ele não foi o único gato que eu adotei de primeira. Eu adotei ele, o Noia e o Ninja, que eram três gatinhos que eu literalmente achei num saco na rua. E eu acolhi eles. O Ninja, ele era muito pequenininho, acabou falecendo com um acidente. Caiu uma cerâmica em cima dele e ele não resistiu. Deve ter tido algum derrame, algum traumatismo e ele não se recuperou. Já o Noia, ele foi numa situação muito parecida. Ele era novinho também. Super alegre, super serenepe, super de boa. No sábado, eu tenho um dos motivos que eu tenho medo do domingo de manhã. Eu já perdi muitos gatos do sábado para o domingo. Os gatos estavam bem no domingo, no sábado à noite, e no domingo de manhã eu ia ver eles e eles estavam falecidos. Eu tenho muito medo, assim, de acordar. Eu não é medo, é receio de sair da cama e ver os gatinhos quando eles estão mal de manhã. É uma fobiazinha que eu tenho, que eu adquiri com esse tempo. E o que aconteceu com o Noia foi que no sábado ele comia numa seringa, ele pegava, chupava a seringa que o dispositivo da seringa vinha sozinho, só com a sucção dele. Era muito fofo o que ele fazia. Ele sugava e tal. Eu fiz isso no sábado e várias outras vezes, só que nesse sábado pro domingo ele... No domingo acabou sendo morto. Que foi muito estranho, porque no sábado ele tava bem, tava brincalhão, tava com milão, tava maravilhoso. Mas de manhã ele faleceu. Não é aqui. Ah, caramba, é aqui. É Porta Avon que eu tenho que ir. As pessoas normalmente só veem o lado bonito da criação de pets. Mas não, tem um lado bem
Doloroso, não é feio, é um lado doloroso. Que beleza, eu esqueci geral de pausar o jogo ali naquela hora. Jump off this US guy sold me to her. Beleza, acho que aqui é. Estamos bem. Vou continuar. Não, agora eu vou. Lá, lá, lá. Acho que eu vou pra cá. Vou explorar mais esses outros lados aqui. Não sei se ele expande mais pro leste. Expande. Rapaz, aqui tá muito escuro. Caramba, é sério, eu só me imagino abrindo uma bocona gigante e me devorando. Existe um medo pra esse tipo de coisa quando o pessoal nada. Envolve mais essas coisas. Esse jogo dispara gatilho geral pra quem tem esse tipo de fobia. Ainda bem que é tudo meio estático aqui, mas o medo é grande. Tá bem opressor, de verdade. E ao mesmo tempo é calmo. Opa, chegamos, mais um lugar.
Fire. Figure, Sharpen the Score of Robes, Channel Set, Collection, blah blah blah. Lock. Prepare for a larger expedition. É, eu acho que eu vou uma grande expedição. Embarca na expedição por alter artifacts for bronze and wood. Artifacts. Brave the storm. Take shelter. Eu acho que eu vou nessa mais segura aqui. Eu tô meio escondidinho aqui porque eu tô configurando meu servidor do Discord, qualquer coisa. De boa, Daragão. De boinha. Por enquanto tá livezinho, tá bem marotinho aqui. Boa. Descansar. Nossa, precisa rolar um teste pra descansar. Boa. Cross the Whisper Room, blá blá blá, search another route. Ah, é um dia que tem que falhar, né? Perdi alguém. Enter the Ruin. Eu perdi um pobre... Recruta não, tripulante. Ia ter que comprar mais. Recruit in Encounter Driven Driver. Bora cá. E é terrível pensar que tem pessoas que o gato morreu, eles simplesmente falam que é só trocar por outro, mas mesmo que toca a aparência. É, foi uma coisa que eu já até dialoguei aqui, é a questão da posse. Muitas vezes vem de um discurso religioso no qual o humano ele é colocado acima de todos os outros animais. Então, um gato não é tão diferente de um PSP Go. O que aconteceria se quebrasse o PSP Go? Comprar outro de um joystick. O que acontece quando se quebra um joystick e não tem mais reparo? Compra outro. Essa mesma lógica é a questão de objetificar os seres vivos e achar que o ser humano é uma existência superior. Não, não é. Eu falo mais na questão religiosa porque o próprio Gênesis lá tem uma passagem que meio que corrobora para essa afirmação. Eu discordo, com certeza. Falou que é só trocar por outro, que seja igual, de outro nunca jamais será a mesma coisa. Cada relação que você constrói com um gato é totalmente única. É seres vivos, até com uma planta. É difícil você... monta aí um pezinho de alguma coisa. É um pé totalmente diferente se acontecer alguma coisa com aquele pé que se morreu. Uma plantinha, um gato, um animal, um pet, um... Quando sempre falo isso aí, sempre dá uma pane mental. Um gato, um cachorro, um peixe, uma chinchila. É muito diferente, são seres vivos diferentes. Que mesma coisa, fala isso pra uma mãe? Duvido, meu amigo. Com certeza tem gente que falaria. Dizendo, seu filho morreu. Faz outro. É no mesmo nível, bicho. Não existe filho insubstituível. Aliás, não existe filho substituível. Não existe animal substituível. São existências totalmente diferentes. Explore the Glade. Approach the tents.
Deveria ter ido lá no acadêmico. Já foi. Sunset Camp and the Woods Edge. E teve uma vez que eu perdi, chegaram pra mim e falaram: você tá aí sofrendo à toa, tem um monte de gato por aí, só pegar outro. Eu fiquei triste e indignado com a pessoa e tipo. É pesado, ó, tipo. Zero empatia, zero preocupação. E a pessoa, eu tenho certeza que ela quer ajudar. Ela não fica feliz com a sua tristeza. Mas essa pessoa não tem ferramentas para ajudar de uma forma efetiva, não. Ela não sabe nem como se comportar direito. Dizendo, ah, pega outro animal, adota outro. Tem um monte de gato ali no pet shop XYZ. Eu pensei que tipo, tava mal, a pessoa me deixou mais mal. É, e eu tenho certeza que o propósito dela foi lhe deixar melhor. Só que a lógica de raciocínio dela é diferente da sua, da minha, daquelas que se preocupam e enxergam os animais de outra forma. Garrett Flower. Opa! Boa! Hunter Traitor Woods. Eu vou. É, não tenho mais nada. Rapaz, eu tenho que voltar e comprar combustível. Tenho que comprar muito combustível agora. E o foda é que eu não tenho mais. Olha, eu achei que eu tenho coisa de troca, mas agora eu tenho que. Olha só, tem um ponto de interrogação aqui embaixo. Então eu vou aqui por cima. E dá pra chegar ali no porto. Mas eu tenho que torcer pra. Eu acho que o meu combustível dá pra chegar lá. Eu comi muita mosca naquela hora que eu tava conversando aqui com vocês. Your hold. Status. Beleza. Inventory. Beleza. Tem umas balinhas aqui. Cara, bom, realmente dá pra equipar um monte de coisa aqui. É isso que eu tento interpretar, que eu tenho certeza que essa pessoa não falou necessariamente. Eu vou falar exatamente essas palavras, porque eu sei que vai magoar a Dedrimu. E eu quero que ela fique triste. Não, eu tenho certeza que essa não foi a intenção. Mas o tiro saiu pela culatra da intenção. E às vezes é melhor a pessoa ficar calada se a pessoa não. Não tenha a capacidade de se colocar no lugar da outra. Porque, tipo, você dá uma palavra de conforto, não é pra você falar com sua visão de mundo, não é pra falar com a visão de mundo da outra pessoa, da pessoa que vai receber esse reconforto. É muito bizarro.
É, dessa vez eu tive pouco combate. Esqueci de falar, já descobrimos o sexo do bebê. Qual é o gênero biológico dela? Então, 3. Eu não tenho como comprar. Que bom. Tô sem dinheiro. Dinheiro geral. Eu não queria comprar, não. Eu queria vender. Já tem algum nome pra eles? Assim, já pensaram? Eu sei que é uma decisão bem particular. E desculpa estar me invadindo aí, mas já tem algumas ideias de nome. Pode mandar a lista aí do doc. Quiet Day. Play Around the Creek of Cricket. Preciso de dinheiro, não tem como contratar. The Village Green. De Aurora ou Sommelier. %60%. Take a relaxed crew or the village. Opa. Realmente, alguns pertences permitem que eu faça mais coisas na historinha. Isso aqui é só a mesma coisa. Droga. Eu tava pensando. É um boizinho, eu ainda estava pensando em nomes, relaxa, nome. Você já é intimidade. Obrigadão. Não, Village Green também não, The North Run. Ah, eu sou Anelcam. Verdade. Não tem nada aqui não. Acho que eu vou planejar aqui pra onde eu vou agora. Eita, até perdi o... Tem New Winchester, eu posso voltar pra New Winchester, tem um... Mas eu acho que eu não vou conseguir chegar lá. Eu acho... não sei. Com muita perseverança, talvez eu consiga. Que é um nome bonito e diferente. Tem muitos. Dentro e fora do Brasil. Tá aí, eu nunca imagino, eu nunca pensei assim, caramba, qual... Assim, eu pensei alguns nomes de um filho meu. Até quando eu e minha esposa estavam falando, pensou em alguns. Opa, tem um negócio aqui. Boa. Errei. Droga. E ainda morreu! Mais um. Nossa, perdi um juvenil aqui. Passaram-se muitos jogos, nomes do... Por enquanto, fica só no plano das ideias de nomear um filho. Mais um exercício de
de criatividade meio da minha esposa, mas a gente parou meio disso. Foi muito tempo atrás que a gente fez esse exercício. Mas eu não vou conseguir chegar lá, eu não tô com recursos pra muitas coisas na minha exploração, não. Opa, ainda... Ah, ainda bem, não é inimigo, não. E eu estou pensando em como vai ser a adaptação do bebê com os gatuchos e doguitos. Pois é, tem que ser bem planejado. Nem todo gato aceita um filhote pelado humano. E muitos aceitam. Vai muito na sorte isso aí. Tem muita questão de condicionamento não, é mais de sorte. Dinheiro nem pra um mercenário, imagina pra uma princesa. Opa! Boa! E a musiquinha também é bem de boa. The City. Preciso de mais Miro. Não tem nada ali. Olha só, as coisas que eu acabo trocando por dinheiro que poderiam ser talvez úteis aqui. Caramba! Rapaz, o que eu posso fazer? Desire of... É, eu posso tipo explodir a caixa e perder tudo. De boinha, Pop. Depois eu vou até mudar aqui e botar... Vou examinar. Ah, rapaz, olha só, não posso fazer nada com a caixa. Posso vender, eu tô muito mercenário aqui nesse negócio, eu posso explodir, tem 40% de chance da merda, de dar bom. Bora! Boa! Lógico que ia dar merda. Boa, lógico que ia dar ruim. E eu posso tentar continuar explodindo pra fazer merda. Explodir de novo. Agora sim. Nossa, realmente é muita coisa que dá pra se fazer. Mas pra conhecer o que tem dentro da caixa mesmo. É,
Vou vender. Ó, caramba. Peraí. Eu vou tentar recrutar aqui a jovem. Será que eu consigo? Consigo! Também tem que comprar aqui umas coisas. Boa. Valeu, amor. Obrigado pela hidratação. É verdade, eu não bebi água nenhuma vez na live de hoje. Olha só como chega o Rafael. Muito obrigadão, Rafael. N0, se inscreva no canal e está há 12 meses na bagaça. Valeu, jovem. Eita, fez um ano já. Pois é, fez um ano já e agora você... Ah, é porque tu tem a badge de fundador, mas se você não tivesse a badgezinha de fundador, você estaria com um círculozinho novo. Acho que é o círculozinho máximo do número. E aí, Rafael, como está, jovem? E aí, recentemente aconteceu uma coisa engraçada. Do nada, comecei a ter vontades de comer picolé de limão. É bom, eu gosto. E fiz o Cris em comprar um tanto de picolé. E olha só, nem gostando, porque picolé de limão, não sei explicar porque senti essa vontade. Eu já tive essa vontade incrível. Eu não tô grávido, não estava grávido no momento e nunca estive grávido. É, de comprar picolé de limão. Eu acho que eu estava voltando de ônibus uma vez do Cefet, onde eu estudei o ensino médio. Aí eu tava voltando pra casa tarde e eu lembrei que tinha uma farmácia. Bugou aqui o jogo. Deixa eu até trocar aqui. É, bugou que é o jogo. Mas de boa, a live já tá quase terminando. Já a gente vai lá pro Discord terminar de assistir. Começar a assistir, no caso, o segundo filme de Ganda. Aí eu fiquei assim, caramba, eu gosto de picolé de limão. Mas eu tô com muita vontade de tomar picolé de limão. E eu sei que vende-se picolé de limão em farmácia. Eu tava exatamente querendo tomar um frutale da Kibon. Paga nós. Já que eu tô dando sua marca aqui, safado. Aí eu disse, caramba, vou lá. Foi bom. Tá vendo? Uma história super empolgante, cheia de reviravoltas. E eu voltei pra casa andando, tipo umas três paradas antes da que eu devia, com picolé. Tava feliz, olha só, a felicidade tá em pequenas coisas, tá tipo chupar uma barra de gelo açucarada com limão besuntada num pedaço de pau. Olha só, me lembrei a Rabuja. Rabuja, você me influencia demais, Rabuja. Mas é sério, foi muito legal. Essa acho que foi uma das últimas vezes que eu tomei um picolé de limão. Acho que eu devia ter uns... O quê? Eu terminei a faculdade com... Faculdade não, ensino médio com 18 anos. Tava pra fazer 18 anos, no caso. Foi 2015. Foi. 2015? Tô na... 2015 não. 2006. Foi 2006 ou foi 2007? Foi 2006. Então foi ali, 2006, isso aí. É, ser velho é isso, pô. Você confunde as datas, dá pano em geral. Que nem o que tava acontecendo aqui com o jogo. Mas, deixa eu só ver, eu acho que é isso. Eu acho que já vou finalizando aqui o gameplay. Obrigadão a todo mundo que ficou aí. Obrigadão, Rabuja, por ter ficado aí colado desde o início da live. Muito obrigado também à rádio que o pessoal lá da Codes TV deu. Muito obrigado também aos Beats que rolaram. Muito obrigado ao Renovação do Sub, Rafael. Muito obrigado a todo mundo. Seja muito bem-vinda, Dremu. Também seja muito bem-vinda, Pop, por esse mundo de fazer lives. Se ingrato, porém satisfatório, o mundo de se fazer lives. É sempre uma conversa legal, sempre uma conversa batuta. Tem aqui algumas coisas de história, de memória, disso, daquilo, outro, mas é sempre legal. Já é bom que já são 10 horas, não vai terminar tão tarde ali a sessão de cinema lá no Discord. Quem quiser, eu já tô indo pra lá agora. Não vou dar nem tempo de ir no banheiro nem nada. Vou direto aqui pra o Discord. Vou até entrar lá aqui no, enquanto tá terminando a live.
Mas também eu já vou mandar vocês aqui. É aquela boa e velha premissa de você receber o raid, você tem que mandar raid. É uma regra não escrita de quem se faz live aí. Já fica aí a dica, Pop. Obrigadão, Wilson, aí, por ter ficado aí também. Eu colei rapidinho na live de vocês dois hoje mais cedo, enquanto... Hoje é quinta-feira, né? Ah, não, é quinta-feira da semana que vem. Lembrando que eu tinha alguma coisa da pós pra fazer, porque eu fiquei trabalhando até 7 horas da noite, aí eu fiquei zanzando um pouquinho na live de vocês, assim, só na maciota. E aí também tô com uma vontade de comer doce recentemente, e não basta isso. Por pura coincidência, o Instagram começou a me recomendar fotos de comida gostosa. É, esse chama... Redes sociais é uma desgraça. Tá lá eu no trabalho conversando com uma galera, assim, sobre, sei lá... Nintendo Switch. Aí, de repente, aparece no YouTube um propaganda de Nintendo Switch, ou no Mercado Livre aparece uns pop-ups assim, ó, compra um Nintendo Switch liso. Mas é fogo, é... O Google e o Facebook sabem muito do nosso comportamento, do que a gente pesquisa, do que a gente gosta, e assim vai, até dos nossos hábitos de compra. Mas são os novos tempos, a gente tem apenas que, infelizmente, aceitar e ter cuidado também, né, de saber que isso daqui não é só os novos tempos e aceita, não. Faz com responsabilidade. E pessoal que tiver feriado amanhã, curtam. Pessoal que não tiver, só lamento. Amanhã é uma sexta normal pra você. E o pessoal que quiser assistir agora o segundo filme do Gundam, seria legal ter assistido o primeiro, mas quem não quis, a gente vai ficar lá no Discord até o filme terminar. E é isso, povo. Brigadão. Falou, valeu. Eu já vou preparando aqui uma raidzinha, que tiver alguma indicação de alguém batuta. Enquanto isso, eu vou vendo aqui. Deixa eu ver. Olha só. Olha só quem tá online. Valeu, Daragãozinho. Obrigado aí pela presença de todos vocês. A gente vai ficar lá no Cine Numen. É lá no canal Cine Numen. O Rabujão tá fazendo raidzinha marota. A gente fica lá um pouquinho. E... Oxi. Tá travando aqui um pouco o PC, mas... Eu vou preparando aqui a raidzinha pro Rabuja. E é isso tudo, povo. Falou, valeu. Também tô um pouquinho cansado. Vai ser bom dar uma esparecida lá no Cine Numen. E agora a gente se vê no sábado, com a volta do Chrono Trigger. Lembrando que domingo de manhã a gente joga um copzinho, então sintam-se à vontade. Não sei se vai ser um Among, se vai ser algum outro jogo. Tenho até que ver aí. E no domingo à tarde vai rolar 5 animezinhos que a gente tá assistindo todo domingo. E vai assim. Então, é isso, povo. Falou, valeu, brigadão. A gente se vê por aí, ou até já já. Falou, brigadão. Tchau, tchau.